Doutora, explica perdas de fezes involuntárias depois de fazer cocô e qual é o tratamento. Então vamos lá. Perdas de fezes involuntárias. Às vezes você está pensando que é uma incontinência, ou seja, você tem um problema ali na musculatura que você não consegue segurar as fezes depois. Isso é uma possibilidade e acontece mais em mulheres e principalmente mais idosas. Porém, em pacientes jovens, a gente tem que pensar em algumas outras coisas. Uma delas é a prisão de ventre. Então, a prisão de ventre pode gerar impactação fecal e causar perdas de fezes involuntárias. O tratamento vai ser resolver a prisão de ventre. A segunda delas é doenças orificiais, fissuras, hemorroidas, fístulas, que vão causar ali uma sujeira, sabe? Aquele borrão que fica na roupa íntima, mesmo depois de evacuar. E o tratamento vai ser resolver o problema que causou aquilo, seja hemorroida, fissura ou a fístula. Então, tem que passar no proctologista para poder te examinar.